Fala rapaziada, tranquilidade. Não repara aqui a claridade não, tá? Mas vai ficar assim mesmo. Bom, quero compartilhar com vocês uma das minhas metas para 2020, certo? Que é o seguinte: ler um livro por semana. E se você fizer uma conta rápida, você vai entender que o total disso são 52 leituras ao longo de um ano inteiro, certo? Só que acontece, vamos lá. Eu comecei bem. Tava lendo um livro por semana. Só que o tempo foi passando, outras coisas foram se interpondo, etc. e tal. E meio que a questão da leitura foi. Beleza? Mas aí algo aconteceu que meio que virou a chave que mudou o jogo. Pelo menos pra mim, tá? Vamos lá, só pra contextualizar. No exato momento desse vídeo, se eu estivesse seguindo à risca a meta, né, o objetivo. De ler um livro por semana, estamos no mês 7. Vamos arredondar. 7 vezes 4, 28. Eu já estaria com 28 obras lidas. Só que eu não cheguei nem a 10. É, pois é. Então, qual foi a grande sacada que eu tive? E foi e também a questão de deixar de lado um preconceito. Quando a gente fala em ler livro, rapidamente vem à nossa cabeça aquele método tradicional de um livro físico. Ou seja, no celular também, e você tá lendo. Tá. Só que aí, cara, eu conheci os audiolivros, ou audiobooks, como você queira nomear. Cara, top! Antes eu achava que, ah, não, isso aí é meio que um atalho não legítimo, vamos dizer assim. Só que ontem eu comecei a ler um livro, ouvir um audiolivro, e, cara. Quase cheguei no final em 2 horas. Porque eu li na velocidade 2, certo? Porque eu consigo, meu cérebro consegue acompanhar a velocidade 2 e eu consigo terminar a leitura em menos tempo, beleza? E ainda hoje eu vou terminar de ler esse livro. E cara, vamos lá, o livro ele tem duração de 5 horas e meia. 5 horas e meia. Se você fazer uma conta rápida, você vai ver que você lê o livro em 2 horas e 45, mais ou menos assim, né? E, velho, é isso. Então é exatamente isso que eu tô fazendo para recuperar o tempo perdido no que diz respeito às leituras semanais. E olha, legal, muito bom, cara. Eu super recomendo você que quer ler, ter acesso ao conhecimento, a conteúdo, escute audiolivros, tá? E uma dica. Fica num lugar sossegado, coloca o teu fonezinho, e fecha os olhos. Que você consegue visualizar o que você está lendo, você consegue entrar na obra que você está lendo e tal. Cara, tô apaixonado por esse método. Ah, hoje eu vou concluir a leitura, o livro que eu citei, né? Eu vou concluir a leitura daquele livro muito conhecido, né? Que muitos falam por aí, O Milagre do Amanhã. Aqui, ó, muito legal. Tô gostando bastante, tô pegando várias sacadas desse livro, beleza? E é só isso mesmo. Então, em síntese, eu venci um preconceito que eu tinha. Eu tinha um preconceito com a questão de audiolivro, mas porque eu não conheci. E agora tô muito satisfeito com isso, porque tá cortando um caminho de maneira muito significativa. Beleza? Então, era isso o recado que eu queria dar. Escute audiolivro. Você não tem desculpa para não ter conteúdo, para não ter conhecimento. Se você não gosta de ler, ouça livros. Tem aí no YouTube, procura aí audiolivro no YouTube que você rapidinho vai encontrar e vai ser edificado nesse sentido. Fica com Deus, forte abraço e fui!